Fala pessoal, eu sou Rafael Foresti, diretor aqui do Grupo Brasil Pieces. E se você está assistindo esse vídeo é porque você está aqui na nossa loja virtual e está querendo saber um pouquinho mais sobre geotêxtil, tá? O que que é a geotêxtil, né? A geotêxtil é o nosso material tecido para proteger a geomembrana contra perfurações, né? Então esse material aqui, ó, filma aqui mais pertinho. Ó, ele é um material que ele é feito para evitar rasgos e furos, né, na sua geomembrana. Então, a geotêxtil, ele é um complemento para evitar que a geomembrana sofra perfurações e rasgos. Há outras aplicações também que ela é utilizada. A gente utiliza ela muito em paisagismo. Para quê? Vamos supor, eu quero deixar fazer uma quadra de vôlei. É na areia. O que que você faz? Coloca a brita no chão, coloca a geotêxtil e põe a areia em cima. Então ela vai separar materiais grossos e finos, né? Ela tem essa aplicação também. Outra aplicação muito utilizada na construção civil é a utilização dela para proteção de taludes. Então, se você tem aquele barranco, né? Aquele barranco que fica chovendo e ele começa a desmoronar, você aplica ele no barranco, né? E a chuva vai permear devagar, fazendo com que esse barranco, esse talude, não sofra deslizamento, não sofra queda. Então, é muito interessante você utilizar ele para essa aplicação. Bem, vamos lá. Então, vamos para a parte prática do negócio, né? Vocês vão notar que eu peguei um pedaço de pau, né? Para vocês vão, o que que acontece nas obras, na prática? Você tem um tanque, né, de reservatório aí. Vamos supor, para criação de peixe, criação de camarão, ou um tanque para armazenamento de água para irrigação, ou para você fazer seu biodigestor, e você vai cobrir ele. O que acontece na prática? Às vezes, o pessoal da máquina deixa um pedaço de pau, você não vê, e você faz a aplicação da geomembrana. Aí, quando você colocar o material a ser estocado, o que que vai acontecer? A pressão da água vai vir e tentar perfurar a sua geomembrana. Então, ó, vamos lá, vamos tentar furar a geomembrana só ela. Ó, você vai vir aqui, ó. E ela vai começar a tentar sofrer o dano. Nossa, vai tentar sofrer o dano no material. Então você vê que a geomembrana em si, ela já é bem resistente à perfuração. Ó, quebrei a madeira, mas consegui perfurar. Então você vê que a geomembrana em si, ela já é bem resistente à perfuração, né? Bem, o que que acontece? Quando você tem a geotêxtil protegendo ela, vai acontecer isso aqui, ó. Você vai ter o pedaço de madeira e a geotêxtil, ela vai proteger ela contra rasgos e furos. Olha lá. A gente vai fazendo aplicação de força. Ixi, acho que eu não vou conseguir furar. Deixa eu trocar do lado mais pontudo. Vou tentar essa aqui, ó. Então, você vai tentar perfurar ela. Não vai dar. Vou pegar uma faca. Calma aí. Só um segundinho, gente. Não precisa pausar, não. Tinha uma tesoura. Tem uma tesoura aí? Ali, Rafa, ó. Opa, boa. Aqui, ó. Então vamos na tesoura. Se a gente não conseguiu no pedaço de madeira, vamos na tesoura, ó. Então você vai ter aqui, ó. Ah, a tesoura rasga muito fácil, mas beleza. Você vai ter essa proteção mecânica, né, para proteger a sua geomembrana. Então, quando você usa os dois combinados, o que que vai acontecer? Você vai ter a resistência da geomembrana e da geotêxtil, ó. Tá vendo? Atravessou a geomembrana, mas a geotêxtil não sofreu o dano. Então, é isso que vai acontecer na prática, né? Lógico que você não vai deixar uma faca ou você vai deixar uma tesoura no seu material, né? Vai acontecer isso aqui, ó, um pedaço de madeira, e vocês viram que eu não consegui perfurar. Eu vou tentar perfurar de novo ela com um pedacinho de madeira. Vamos ver se vai. É difícil. Não vai. Bem, começou uma pequena perfuração, né?
Então eu não vou nem tentar perfurar os dois, mas via de regra, deixa eu ver se a geomembrana a gente fura. A geomembrana fura. Tá vendo? Ó, via de regra, ó, a geomembrana perfurando aqui, ó. Meu Deus do céu. Cara, não vai. Então, mas você vê que ela chega a danificar, né? Ela chegou a danificar, fazer um pequeno furinho, mas quando você usa as duas combinadas, a chance de você furar esse material é quase zero, né? Quase zero. Então você vai precisar, sim, ter uma coisa muito pontiaguda e muita força para fazer essa perfuração, né? Ah, não vai, né? Mas você vê, ó, sem a geotêxtil a gente conseguiu perfurar. Com a geotêxtil, ó, nem chegou a marcar o material, né? Deu uma marcadinha de nada, mas não atravessou, né? Tá vendo? Então é essa a função principal da sua geotêxtil na sua obra, né? Dependendo, ela tem várias aplicações, mas junto com a geomembrana é praticamente essa a proteção que você vai ter. E ela é recomendada para você que, por exemplo, está com tanque escavado, está com reservatório de água e você tem muita brita, você tem muito cascalho, ou você enterrou uma árvore lá próximo, sobrou alguns galhos, ou tem muita raiz de árvore. Também se você está fazendo a sua obra onde você enterrou um entulho. Então é interessante você ter a sua proteção mecânica. E também para você que está fazendo uma piscina natural, um lago ornamental, e vai colocar uma pedra muito pesada, uma pedra de meia tonelada, né? Uma pedra um pouco mais pesada. Se você apoia ela direto na geomembrana, né? O que que vai acontecer? Essa pedra vai forçar ela contra o solo. E se ela tiver alguma ponta muito pontiaguda, pode chegar a perfurar. Então, quando você coloca a geotêxtil por baixo e por cima, a chance dessa pedra furar a sua geomembrana é quase zero, tá? Então, é praticamente isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês estão precisando tirar mais dúvidas, se você está vendo isso pelo YouTube, deixa a sua pergunta aqui nos comentários. O nosso telefone, a gente não está fazendo edição desses vídeos, tá, gente? Porque a gente tem mais de 980 produtos e a gente vai gravar um por um. Então, a gente vai fazer meio que batidão. Mas se você quiser entrar em contato aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o nosso número, tá? E se você está no nosso site, também na descrição aqui do produto tem o nosso número. Mas, de qualquer forma, entre em contato pelo contato@brasilpeace.com.br. Se você estiver no nosso site, tem um chat aqui do ladinho, em algum lugar. Ou no 11-DDD11-2021-5593 ou pelo WhatsApp 11-94704-8697. Valeu!